A Rússia continua sofrendo fortes sanções devido à guerra na Ucrânia, com empresas de pagamento deixando de atuar no país. Entenda o desenrolar econômico russo desses últimos 2 meses, agora no Cashless. Verdade, Bruno, muita coisa aconteceu, né? Quando a gente estava olhando isso pela primeira vez, a gente estava falando das sanções econômicas e todos os movimentos que tinham sido feitos para, de alguma forma, prejudicar o ingresso da Rússia, né, no pagamento, na verdade, a permanência da Rússia, né, no sistema de pagamento SWIFT, né, que foi a última análise que a gente fez. Muita coisa aconteceu a partir daí, né? As medidas econômicas aumentaram, né, proibindo novos investimentos na Rússia, sanções severas contra instituições financeiras russas, sanções contra funcionários do governo russo, proibições específicas, né, para bens de dupla utilização, né, para quem não sabe isso. São bens que podem ser utilizados tanto para finalidades militares como civis, né? No caso, por exemplo, de peças de veículos. Muita coisa aconteceu, né? Voos, né? Os voos foram banidos dos espaço aéreo dos Estados Unidos, do Reino Unido, do Canadá, dos países que compõem a Comissão Europeia. O Reino Unido também proibiu voos particulares, né? Os voos de jato. Tem proibição de exportação de produtos de luxo para a Rússia. Também teve o outro lado, teve imposto de 35% sobre algumas das importações da Rússia. E aqui talvez o maior destaque seja da vodka russa. Muita coisa aconteceu, né? Mas talvez dois grandes blocos sejam os mais importantes. O primeiro, talvez tenha um potencial muito grande de trazer mudanças assim, mais perenes, né, mais violentas mesmo, que é a parte de petróleo e gás, porque os Estados Unidos estão proibindo todas as importações russas de petróleo e gás, Reino Unido está procurando reduzir gradualmente, né, e talvez eliminar até o final de 2022. A União Europeia tem uma alta dependência, né, da energia russa, né, 1/4 do petróleo e 40% do gás vem da Rússia, vai começar a fazer movimentos para suprimentos alternativos, e vai tentar tornar a Europa independente de todo esse fornecimento russo. E aí é um quote, né? Bem antes de 2030. Várias empresas estão saindo também, né? O que força essa dinâmica a ganhar mais exposição ainda, né? McDonald's, Coca-Cola, Starbucks, todas elas suspenderam o comércio na Rússia. E aí a gente entra para o ciclo do financeiro, que é o que de fato nos interessa. Quando a gente olha para aquele primeiro movimento, né, de congelamento dos ativos do Banco Central Russo, né, não permitir a utilização do valor que a Rússia tem de reservas em moedas estrangeiras, teve um impacto forte, a gente falou um pouco sobre isso, no valor do rublo, que já se recuperou um pouco, mas teve um impacto maior ainda, né, um aumento na taxa de inflação. Então, assim, algumas mudanças foram feitas, né, para tentar, de alguma maneira, contrabalançar isso. O comprador de gás russo tem que pagar em rublo. E aí, em alguma medida, isso foi contrabalançado, mas não muito, porque entraram várias outras sanções também de outros países, né? Quando você olha, por exemplo, o Reino Unido, todos os bancos russos tiveram os ativos congelados, né? Tem um limite para os depósitos que os russos podem fazer em bancos do Reino Unido, até vindo de tudo quanto é lugar, né? Então, você tem aí um ciclo, para a gente resumir, né, um ciclo mais macro, né, de situações assim mais palpáveis, né, que você vê proibição de voos, você vê situações de proibição de importações, e do outro lado um foco em energia e um foco financeiro. Talvez sejam os dois pontos principais aí para a gente poder prestar atenção. E com tudo isso que aconteceu, muita coisa desde que a gente falou isso a última vez, até vai aparecer em algum lugar aqui para vocês clicarem e poderem ver o primeiro vídeo que a gente fez sobre essas sanções. Um destaque, assim, que me chamou a atenção, nossa atenção, né, foi a saída das empresas de pagamento, né, das bandeiras principalmente, da Rússia. Elas pararam de atuar, então Visa, Master, American Express, PayPal saiu também, saíram também as carteiras digitais, né, então GoPay, Apple Pay, Samsung Pay, todas saíram, pararam de atuar na Rússia. Então, assim, teve essa debandada que a gente viu ali, que saiu mais do jornal, que o pessoal, McDonald's, a galera correndo, fazer fila pra comer o último lanche no McDonald's. Mas algumas empresas financeiras saíram também. E aí, isso gerou um fenômeno interessante, né? Que é como que a Rússia está lidando com isso, como que eles estão fazendo pra ter, né, mercado de pagamentos operante, para a população continuar podendo usar cartão, poder continuar fazendo operação de crédito, de débito. E aí teve essa saída, né? Primeiro saiu a Visa Mastercard, depois saiu a American Express. Tinha as carteiras digitais que também saíram todas. E aí a Rússia fez uma aproximação com a China, né? Então ela passou a usar o sistema chinês, a bandeira chinesa, a UnionPay. Só que isso gerou uma consequência que é os bancos passaram a ter que emitir os cartões, né? Reemitir os cartões. Porque apesar, eu até vi que os dois maiores bancos russos já operavam com essa bandeira, mas não 100%, e alguns nem operavam, então passaram a ter que operar. É a mesma coisa aconteceu com quem usava carteira digital por um tempo. O Apple Pay, por exemplo, continuou funcionando por causa do Mir, que é um
é um sistema de pagamento russo. E aí eles conseguiam contornar, continuar usando, cadastrando cartões Mir no Apple Pay. Depois não conseguiram nem mais isso. Então eles estão tendo que reformular, né? Repensar, reemitir muito cartão de uma vez só. Eu acho que tem todo um desdobramento ali no mercado de pagamentos que a gente viu menos, assim. Acho que a gente... Tudo que foi muito mais impactante foram as filas em Starbucks, em McDonald's, a parte do varejo, as empresas de varejo que saíram, a L'Oréal saiu também. É, isso tudo a gente viu muito forte, assim, a consequência ali, a galera querendo consumir, não conseguindo, indo pro último dia antes de parar a operação. Mas a saída das empresas de pagamento teve algumas consequências que a gente não vê, mas pra população russa são bastante representativas, né? Porque você fica sem acesso ao cartão de crédito até chegar com a bandeira nova. É uma disrupção da vida ali, do dia a dia, né? Porque pagamento não é uma coisa de todo dia, bem grande, que eu vi menos, assim, pelo menos nos grandes veículos, ser menos circulada. É, não apareceu muito, mas na verdade tiveram consequências, sim, né? Quando você vê, e até a gente não pensa nisso até efetivamente acontecer, né? A principal consequência aqui é a dificuldade para emissão desses cartões novos, justamente por conta de escassez de microchips, né? Dado que aí é uma situação meio que prática, né? Que decorrente da sanção e decorrente da situação de pandemia, né? Teve uma redução na produção de microchips na China por conta do aumento dos casos de Covid e os fornecedores europeus deixaram de cooperar com Moscou logo após esse movimento de sanção. Então, o resultado prático disso é a dificuldade de você emitir novos cartões porque você não tem microchip. Assim, esse primeiro movimento, na verdade, ele vai ao encontro do que aconteceu nessa situação que você falou de demanda para o cartão doméstico, né? Dado que as bandeiras grandes saíram, né? Visa, Mastercard e o sistema Swift, de uma maneira geral, eles acabaram saindo do modelo tradicional russo, você teve a substituição, como você disse, pelo sistema de pagamentos russo e você precisou emitir novos cartões. Não tinha microchip para isso, gerou uma certa escassez. A outra consequência, que é muito interessante, é ver o que vai derivar dessa cooperação, inclusive desses bancos russos emitindo a comarca com a Union Pay da China. O que vai acabar acontecendo? Só para o pessoal de casa ter uma noção, né, esse sistema de pagamento nacional da China, o Union Pay, ele tem um status internacional, né, desde 2005, mas desde 2015, ele tem, em volume de transações processadas no mundo inteiro, um número maior, né, do que as tradicionais, né, superando Visa e Mastercard. Isso, obviamente, está relacionado ao tamanho do mercado doméstico, né, mas é interessante a gente saber quais são os tamanhos, né, que a gente está discutindo, né? Então, com essa união da Rússia, basicamente você monta um bloco, né, diferente para o sistema de pagamento global, com bandeiras muito significativas, com volumes de transação enormes. A gente não tinha muito essa dimensão, porque chega pouco para a gente isso, né? A gente está muito influenciado por esse movimento Visa e Mastercard, que está na nossa vida há muito tempo e grande parte das viagens que a gente faz, até por conta da distância, é mais no Ocidente. Então a gente vê mais essa influência, né? E essas compras feitas, inclusive no exterior, para o nosso lado, a gente vê muito mais Visa e Mastercard do que outras bandeiras, American Express também um pouquinho. Então quando você olha para esse cenário, né, essa união Mir e Union Pay, isso é um novo ciclo, né, que está começando a se expandir para o cenário internacional, que talvez seja uma das grandes consequências aí desses modelos das sanções. Se, obviamente, se conseguir superar, né, essa dificuldade dos microchips, né, que é uma dificuldade prática, né, que, enfim, está associada tanto ao Covid como também às sanções econômicas. Eu acho que quando eu vi essa história dos microchips, eu fiquei, meu Deus, isso é aquela coisa bem cadeia global, né? Tipo, você nunca você pensa, ah, o pessoal não... Você faz uma sanção, às vezes a consequência nem é a mais óbvia, né? A primeira que você pensa é a galera não conseguir passar o cartão, ele para de funcionar. Mas ainda tem um segundo desdobramento que é nem pra emitir de novo é simples. Eu tinha visto também que esse negócio dos microchips, da escassez, tem a ver com o fato da China ainda tá fazendo lockdown, né? Por causa do Covid, então eles param a produção. Então realmente foram consequências relevantes, certamente mexeram no dia a dia da população russa, mas eles ainda são só um pedaço, né, das consequências. Como você falou lá no início, foi uma quantidade muito grande de sanção. Então a gente ainda tá, os analistas, tentando mapear quais são as consequências. Elas apareceram em muitas frentes. Então assim, quando fui dar uma olhada, o que estão vendo, o que está sendo projetado, não é bom, quer dizer, não é bom para os russos. Mas é o objetivo, né, da sanção. Eles de alguma forma estão conseguindo inibir a atuação da economia russa. E aí aparece análise de que a crise gerada pelas sanções pode cortar 15 anos de desenvolvimento econômico na Rússia. Tem estimativas que o PIB vai ter um decrescimento de 15% esse ano, 3% no próximo. A Goldman Sachs falou que, assim, em
desculpe, para 2022, 10%, então fica ali nos dois dígitos, quanto vai ser perdido esse ano. Então, isso a gente fala no macro, né? Aí quando você olha no dia a dia das pessoas, além desse, não consigo mais usar meu cartão, um desemprego enorme, então os dados oficiais mostram quase 100 mil trabalhadores que perderam o emprego na Rússia. Isso gera um problema social, né? E aí quem faz até análise das sanções fica, pô, se pegar a mão demais, pode até gerar um sentimento contra, né, o Ocidente lá na população russa. Ninguém sabe exatamente qual vai ser a reação, mas fato é que tanto do ponto de vista do desenvolvimento econômico lá da Rússia, quanto do dia a dia das pessoas, tá atingindo o objetivo, tá prejudicando. E aí também, uma coisa que me chamou a atenção, você falou de energia, né? A gente tende a focar bastante no financeiro, mas o baque na economia russa por causa das sanções ao petróleo estão sendo muito grandes, ao ponto do próprio Putin reconhecer que as sanções ocidentais têm bloqueado a indústria de energia russa. Ele reconheceu o problema que essa sanção específica causa. Tem estimativas de que possa ter um prejuízo de 40% no orçamento russo. Então, assim, a economia russa está sendo bastante impactada. A única variável que eu vi que conseguiu se recuperar um pouco por causa dos controles de capital foi o rublo. Tinha desvalorizado muito, teve um baque enorme logo que as sanções foram anunciadas, conseguiu recuperar alguma coisa. Mas, via de regra, se o objetivo das sanções era prejudicar a economia russa, esse objetivo está sendo alcançado. O quanto isso vai impactar o esforço de guerra russo ou não, ainda a ver. Mas os resultados são bem impressionantes, assim, do quanto tem de efeito, né? Na verdade, é difícil até entender quais são as consequências fora da Rússia, né? Quando você começa a olhar até a declaração recente da secretária de Tesouro dos Estados Unidos, falou que existe, né, uma preocupação muito grande que os contornos dessa guerra da Rússia podem alimentar, né, as preocupações de recessão e criar, assim, uma necessidade de você desenvolver medidas para proteger, né, a segurança alimentar de centenas de milhões de pessoas ao redor do mundo, seja bastante proeminente, né? Então, tem uma preocupação muito grande, quase como se fosse um evento colado no outro, né? Você teve uma pandemia de Covid de 2 anos seguida pela guerra, né? Que, no final das contas, acabaram modificando muito a cadeia de abastecimento de uma série de produtos e serviços globais, com um impacto em inflação bem significativo, acabando, enfim, tendo impacto também em demanda, né? Enfim. Então, assim, tem uma possibilidade muito grande de você ter vários efeitos diretos e indiretos, né, da guerra, um impacto inflacionário global, uma consequente redução de demanda e aí algum grau de recessão chegando para diversos países do mundo. Não fica só na Rússia, né? Também prejudica o mundo inteiro. E a gente, olhando para o nosso lado, a ideia é ver um pouco o que acontece com os bancos. Então, obviamente, nesse primeiro momento da guerra teve queda nas ações dos bancos, né? Principalmente daqueles que tinham financiamentos, né, operações ou carteiras de empréstimo na Rússia. Vários desses bancos já conseguiram, de alguma maneira, se recuperar, porque conseguiram tranquilizar os investidores. Eles estão sinalizando que, assim, tirar a Rússia dos bancos europeus não é tão difícil assim, né? Ou pelo menos é mais fácil do que tirar da energia da União Europeia, né? Então é mais complicado o papel da Rússia como fornecedor de energia do que efetivamente o papel da Rússia dentro dos cenários financeiros europeus. Existem, sim, exposições, mas as estimativas que essas exposições dos investimentos europeus na Rússia não são tão significativas, ficam na ordem de 0,3%. E o risco está muito mais, não diretamente aos ativos que estão lá, né, expostos, mas mais em relação ao que você vê da taxa de inflação mais alta que vão atingir os bancos, porque vão prejudicar a capacidade de pagamento dos empréstimos que os bancos dão de uma maneira geral, né? É muito mais um impacto indireto do que o impacto direto do investimento na Rússia. Mesma coisa acontece com seguradores. Obviamente, o setor de seguros europeu tem uma exposição na Rússia também, mas ela é muito pequena, menor até do que a dos bancos, na ordem de 0,1% das participações totais. E o mesmo efeito de segunda ordem, esse mesmo efeito indireto, é que representa o verdadeiro risco. Então, assim, uma situação semelhante, mas diferente, é um pouco da gestão de fundos, né? Eu sempre gosto de ver essa parte de investimentos. Tem alguns fundos, sim, que estão com ativos considerados em alguma medida irrecuperáveis, e tem uma certa falta de clareza com o que vai acontecer, inclusive com a possibilidade jurídica de transação desses ativos, né? O que está fazendo com que vários desses fundos não tenham tentado forçar uma venda em algum momento, né? Tanto que alguns fundos fecharam para retirada de investidores, né? Isso aconteceu sobretudo no mês de março, mas de alguma maneira os próprios reguladores europeus já estão tentando passar, na verdade não por cima disso, mas ao redor disso, para você criar bolsos laterais para separar esses ativos afetados
e manter o fundo funcionando normalmente com relação ao resto dos ativos. Então, no final das contas, tem movimentos bancários que estão acontecendo, né, mas parece de fato que o principal problema, a principal dificuldade é a transição energética, né, em primeira ordem, menos impacto no mercado financeiro. E em segunda ordem, aí sim, também impactando o mercado financeiro, é o risco de inflação e o risco de inadimplência que vai surgir para, enfim, para todos os tomadores de empréstimo que estão envolvidos na cadeia global de financiamento europeu. Então, é uma coisa para a gente continuar estudando, continuar vendo o que está acontecendo, porque muito provavelmente, acho que é o primeiro momento onde você vê essa mudança de transição energética sendo feita de uma forma tão estrutural, e transição energética não necessariamente de matriz, né, mas de local, né? Existia essa dependência geográfica muito forte. E a gente vai ver como é que o setor financeiro vai se adaptar para poder facilitar esse movimento e tentar evitar os impactos inflacionários de inadimplência que vão surgir. Isso tudo tem muito a ver com o que os analistas da área, né, de política internacional, têm falado, de que é difícil entender quais vão ser as consequências de longo prazo das sanções. Tem as consequências na Rússia, tem as consequências fora, de entender o ponto em que você atingiu o seu objetivo ou que ele passou do ponto. Mas, independente disso, o fato é que não existe, pelo menos por agora, a Rússia vai continuar recebendo sanções, a União Europeia já está preparando, eles estavam no quinto pacote de sanções, eles já estão preparando um sexto para ser analisado logo depois das eleições francesas. Os Estados Unidos ainda estão estudando aprofundar também as sanções. Então, pelo menos por agora, não há previsão de reverter a situação. Então, só dá para acompanhar o que vai acontecer, quais vão ser essas consequências, por quanto tempo elas vão perdurar. E aí, para isso, vocês têm que assistir o Cashless, ativar o sininho, se inscrever no canal e até semana que vem. Até semana que vem, gente.